que coisa mais linda! Adorei, Igor. Obrigada. Como você sabia que eu tava precisando? Olha, Cristal, que caminha linda. Agora dá pra tirar meu sono de princesa. É do meu tamanho certinho. Super confortável, gente. Que delícia. Buenas noches. Miau, miau, querelho. Que é isso? Me segue aí, pô. Tá esperando o quê?